Então estou reciclando aqui material aqui aproveitando fazer um Rufo para telha francesa hein? então estou reciclando esse material é, as, as coifas né, de, de barro estavam partidas e estou trocando colocando agora essa com, com zinco né então tô reciclando o material. e aproveitando aí para ganhar um dinheiro então estou dobrando em casa mesmo dá um pouquinho de trabalho mas fica bom também só para compartilhar com os amigos aí que dá para ganhar um dinheirinho aí também com material reciclado aí beleza abraço a todos